Fala galera, tudo bem? Eu sou o professor Leonardo Nascimento e eu quero falar para vocês um pouco hoje sobre comunicação. Quando a gente fala comunicação, a gente pensa muito na forma, por exemplo, que a gente passa as informações relevantes para o paciente do quadro dele, o que ele pode, o que ele não pode fazer em casa, por exemplo. A gente fala das informações importantes que a gente pode passar para colegas que vão trabalhar com o mesmo paciente. Então, às vezes você tem um outro fisioterapeuta que vai trabalhar com a parte de exercícios, outro com a parte de eletroterapia, ou com alguma outra função desse paciente que ele precisa ser trabalhado com uma outra especialidade. E você tem que se comunicar com esse colega, que também é uma forma de comunicação. E tem a outra comunicação que a gente faz também diretamente com outros profissionais da saúde. Por exemplo, com um médico, com um nutricionista, com um dentista desse paciente. Mas não queria falar de nenhuma delas. Hoje eu queria falar de uma ferramenta de comunicação que é ouvir. Já parou para pensar que você só vai conseguir se comunicar bem com o seu paciente se você ouvir o seu paciente primeiro. Se você ouvir o que ele tem para te dizer. E a partir do momento que você ouve o paciente, você começa a decodificar as informações para saber, por exemplo, se ele tem dor, quais são as características dessa dor, o que que piora essa dor, o que que melhora essa dor e quais alterações de funcionalidade que esse paciente tem a partir desse primeiro quadro. Ou até, se o problema é mais de funcionalidade ou se o problema é mais de dor. Percebe? Então, muitas vezes, a ferramenta de comunicação que a gente tem que ter como fisioterapeuta é passiva completamente, é ouvir esse paciente, mas não é ouvir de forma passiva, é ouvir de forma ativa para selecionar o que você acha de importante para colocar isso no seu, no seu, na, no, no seu, na sua anamnese para elaboração do seu diagnóstico. Então, entenda que você, como fisioterapeuta, tem uma necessidade muito grande de treinar essa habilidade, treinar a comunicação. E treinar a comunicação, como eu falei para vocês, a gente pode se comunicar com os nossos pacientes, que é muito importante, com outros colegas fisioterapeutas, que também é muito importante, com outros profissionais de saúde, que nem se fala, a gente precisa trocar essa figurinha, só que a gente vai comunicar tudo a respeito de uma condição de um paciente, que às vezes, se você não ouviu direito esse paciente, você não conseguiu perceber qual era a queixa principal. E quando você não percebe qual é a queixa principal de um paciente seu, a chance de você propor um tratamento que resolva o problema é mínima, porque você não sabe o que ele tem. Você não sabe se ele tem mais dor, se ele tem mais incapacidade, se ele tem mais um problema social, se ele tem mais problema relacionado a qualquer outro campo. Por quê? Quando a gente vai avaliar o paciente, a gente tem que pensar quais são todos os aspectos que estão levando a esse quadro aparecer. Então pode ser assim, pô, tô dormindo mal pra caramba agora, porque eu tô estudando à noite, tô trabalhando, tô não sei o quê. Então minha rotina de trabalho aumentou demais. A gente sabe, o sono é fator de risco para problema musculoesquelético. Então eu tenho que ajudar esse paciente na qualidade do sono, que isso vai ajudar ele a lidar melhor com a dor e com a incapacidade, que é a queixa principal. Então eu preciso entender, eu preciso ouvir esse paciente, e para isso aquela conversa inicial que a gente tem que ter com ele é fundamental. Então saber conversar com o paciente é muito interessante. E eu falo uma coisa que é assim. A gente, quando fala de aprender a conversar com o paciente, é engraçado porque eu acho que nenhuma faculdade de fisioterapia te deu essa matéria oficialmente, sabe? Comunicação, conversar com ferramentas de comunicação. Essa matéria estava meio que implícita dentro de outras matérias dentro do seu curso de fisioterapia. Então, alguns professores comentaram um pouco de ferramenta de comunicação ao longo da sua graduação ou até em alguma pós-graduação, mas dificilmente essa comunicação foi entendida dessa forma mais simplificada que eu estou propondo aqui para vocês, que é entender simplesmente que, além de falar, você tem que saber ouvir. Isso é uma das coisas interessantes. Eu vejo muito isso na faculdade, que a gente aprende muito isso na vida social.
A vida social faz você aprender a ter diálogo, né? E saber ouvir, e saber se posicionar, e saber falar, que é fundamental depois disso você exercer essa habilidade no seu dia a dia, tanto com o seu paciente, entender o problema dele, saber rebater um argumento dele, mostrar por que que não é aquele caminho melhor para ele. Ou, por exemplo, ouvir esse paciente, a queixa dele, sem interferir no que ele está falando, porque muitas vezes a gente interrompe o paciente quando ele está falando, para já querer adivinhar o que ele tem. Isso é um erro muito grave que a gente comete como fisioterapeuta. E eu estou falando tudo isso porque eu acabei de atender um paciente, e basicamente o principal da minha consulta agora foi comunicar, foi me comunicar com esse paciente de forma que ele entendesse todas as informações que ele precisava, parar de catastrofizar em cima dos sintomas que ele tinha, e entender que assim, ele tem realmente uma incapacidade, mas ela é completamente temporária. Ele vai resolver 100% desse problema e vai ter uma vida completamente normal. E aí a gente precisa ter a ferramenta para conseguir que essa informação chegue nesse paciente. Só que eu também tive que me comunicar com outro fisioterapeuta que está cuidando desse paciente. Por quê? Porque esse paciente, ele já está na hora de ter recursos ativos de fisioterapia. E ele está fazendo com outro profissional de fisioterapia somente recursos passivos. Então, por exemplo, está usando muito eletroterapia, está usando muito ultrassom e TENS para trabalhar com a dor. E a dor já não é a queixa principal. Então, o outro fisioterapeuta não conseguiu entender. Então, eu tive que me comunicar com ele para falar assim: olha, não é mais por aí. A gente tem que começar a usar uma estratégia de exercício. E aí esse paciente falou que nessa última semana, com a estratégia de exercício, ele começou a melhorar. E aí ele começou a voltar a lembrar da catastrofização. Aí eu voltei na comunicação com o paciente. Tá vendo como a gente tem que lidar com tudo isso? E para começar o caso desse paciente, ele estava com uma cirurgia marcada de coluna, porque o médico disse para ele que ele precisava fazer a cirurgia. E aí eu tive que entrar em contato com o médico dele e falar para ele assim: posso falar uma coisa? Eu acho importante a gente tentar um tratamento conservador mais uma vez, porque sempre um procedimento cirúrgico pode ser problemático para esse paciente, simplesmente pelo fato de ele ter uma anestesia ou se esse procedimento não era bem indicado, que era o caso dele. Numa hérnia de disco, 95% das hérnias de disco, elas resolvem com tratamento conservador. A dor lombar pode não ter nenhuma coisa a ver com a hérnia de disco, como eu já falei para vocês aqui algumas vezes, certo? Então eu queria fazer essa reflexão de ouvir o paciente nesse vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem e sigam o canal. Beijo!